crianças, vamos dar início à aula de matemática. Na nossa aula de matemática, nós também vamos iniciar um novo capítulo, né? O capítulo 7. E neste capítulo, o que será que nós vamos aprender? O título do capítulo, o tema principal, né, é de 10 em 10. Então, o que, que você imagina que esse título, que este conteúdo, com este título, vai nos trazer de 10 em 10? Isso mesmo. Vocês irão aprender a fazer contagem usando os números de 10 em 10. Nas aulas passadas, né, vocês viram como vocês podem fazer contagem usando outras quantidades, sem ser só de um em um, não foi? Você pode contar de um em um, assim, 1, 2, 3, 4, 5. Essa é a contagem de um em um, né? Mas você também pode contar usando quantidades maiores, como vocês viram. Vocês contaram de 2 em 2. Como é de 2 em 2? 2, 4, 6, 8, 10. Então, eu fui passando numa sequência de 2 em 2 números, certo? E de 5 em 5. 5, 10, 15, 20, 25. E agora, vocês irão fazer uma contagem de 10 em 10. Eu vou contar para vocês de 10 em 10 até 100. Vocês querem ver como é? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Essa foi uma contagem de 10 em 10 números, tá certo? Eu pude fazer uma contagem mais rápida usando números maiores. E para que serve, tia, fazer essa contagem de números maiores? Vocês viram que quando uma pessoa tem uma coleção, né? Essa pessoa está fazendo uma coleção. Aí ela tem muitos objetos. Se toda vez que ela esquecer, né? Se ela não registrou a quantidade de objetos, de elementos que ela tem na coleção, e ela esqueceu, e ela for contar de um em um, se ela tiver muitos objetos, vai demorar. Então, quando se tem uma coisa em quantidades muito grande, a gente vai contando de 10 em 10, que a contagem se torna mais rápida, né? E assim, a gente funciona, nosso cérebro vai funcionando bem melhor, a gente vai ficando mais inteligente, mais sabido, aprendendo mais coisas. Então, essa contagem de 10 em 10 é o nosso assunto que nós vamos ver, começar a ver neste capítulo. Tá bom? Abra o seu livro de matemática na página 26 e 27, que é onde está o capítulo 7. Já? Vamos observar a abertura, né? A imagem da abertura. O que que você está identificando aí nessa imagem de abertura? Você está vendo um bote, e esse bote está cheio de quê? De índiozinhos. E eles estão navegando em um rio, e nesse rio tem um jacaré. Que perigo, né? E aí, será que você lembra de alguma música, você já ouviu alguma música que tenha índios, que tenha bote, que tenha o jacaré? Eu tenho quase certeza que todos vocês já ouviram essa cantiga, né? Ela é uma cantiga. E você vai dizer assim: tia, o que que tem a ver a cantiga, a música, com a aula de matemática? Essa cantiga tem a ver com a nossa aula de matemática porque ela conta até quanto? Até 10. São 10 índiozinhos, né? São os 10 índiozinhos que tem a ver com a nossa aula de matemática. Você sabe cantar essa música?
Então, bora lá cantar, vamos cantar juntos essa música. O nome da música é Os Índiozinhos. Se você quiser acompanhar até a leitura dela no livro, mas se você já sabe cantar essa música, você só faz cantar ela. E aí você vai usando os dedos para contar, tá bom? Deixa eu colocar aqui. Vamos lá. Um, dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos, sete, oito, nove índiozinhos, dez no pequeno bote. E eu navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o pequeno bote dos índiozinhos quase, quase virou. Ainda diz assim, ó, mas não virou, né? Então, essa é a cantiga que conta a história dos 10 índiozinhos. 10 índiozinhos que saíram para navegar, para pescar, né? No rio e encontraram um jacaré que estava faminto, querendo comer os 10 índiozinhos. Eles passaram por essa aventura, eles correram o perigo, mas o bote não virou e o jacaré continuou com fome, esperando que alguma coisa acontecesse para que eles pudessem, ó, comer os índiozinhos. Mas ainda bem que o jacaré não teve sorte, os índiozinhos ficaram todos bem. Certo? Então, bora lá. Trocando ideias, né? É a parte onde a gente conversa e é onde vocês irão responder essa partezinha hoje. Hoje a atividade vai ser só essa, tá bom? Quantos índiozinhos estão no bote? Vamos lá? Confiram aí. Vocês já sabem, né? De acordo com a música que você acabou de ler. Você já sabe quantos índiozinhos tem, mas vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá bom? Eu conto aqui no meu livro, você conta aí no seu livro, para ver se realmente tem 10. Será que não esqueceram de desenhar um índiozinho? Então, conte aí no seu livro se tem os 10. Desenhe uma flecha para cada índiozinho. Olha só, se eu tenho 10 índios, quantas flechas eu vou desenhar? 10 flechas. Se é uma para cada índio, são 10 índios, eu tenho que desenhar 10 flechas. É uma de cada índio, né? Então, é a mesma quantidade de índios. Você vai desenhar a mesma quantidade de flechas. E aí, quantas flechas você desenhou? 10. Esse é o nosso número 10, né? Hoje, nós não estamos estudando o número 10. Então, vamos ver aqui, ó. Uma quantidade com 10 também pode ser chamada de dezena. Mas isso nós vamos ver só lá na frente, tá bom? Hoje nós vamos ver o número 10. Como eu escrevo o número 10? Olha aqui, ó. D, E, Z. É a escrita do número 10. O número 10 é um número que tem, ó, dois algarismos. De 0 até 9 são números que têm apenas um algarismo, né? Quando chega no número 10, nós vamos usar dois algarismos. Que algarismos são esses? O número 1 e o número 0. Se eu colocar só o 1 e tirar o 0, eu tenho 10? Não, eu tenho uma unidade. Eu tenho apenas um número. Se eu tirar o 1 e deixar só o 0, pode ser número 10? Também não, porque 0 representa o quê? Nada, né? E se eu botar o 0 na frente e o 1 atrás? Será que é o número 10? Também não, né? Porque o 0 na frente e o 1 depois vai representar somente o número 1,
uma quantidade, tá certo? Então, para eu representar o número 10, eu tenho que colocar o 1 na frente e o 0 depois, tá certo? Este é o número 10, que é feito com dois algarismos, 1 e 0, tá certo? E a escrita 10. Hoje nós vimos a cantiga popular, os índiozinhos, que são 10 índiozinhos. Começamos a falar sobre o número 10. Vocês irão fazer contagens de números de 10 em 10, tá certo? Façam as flechas, uma flecha para cada índio. E hoje nós ficamos por aqui.